Igor, e a prótese protocolo continua sendo um sucesso, né, doutor Carlos? É isso aí, agora a gente fazendo com tecnologia digital, né, Mário? Então, o pessoal vai ver as fotos aí, resultados, né? E não muda só o sorriso, né, Mário? A pessoa muda a autoestima. Dá uma olhada nas fotos, vocês vão ver, a pessoa muda de estilo, Mário. E uma das coisas que a gente estava batendo um papo aqui é que uma pessoa que ganha um salário mínimo também pode fazer o mesmo tratamento. Mário, o que a gente acredita é que todo mundo tem que ter direito a esse tipo de tratamento. Então, uma pessoa que ganha um salário mínimo consegue fazer? Consegue organizar e consegue fazer aqui no Instituto, sim. Avenida dos Estados, número 300. Vem pra cá, agende seu horário, 3117-7502. Qualidade e ainda você vai voltar a sorrir aqui com a Ico. Aproveita e vem pra cá.